Obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada Susana Amador, pelas questões que colocou e as considerações feitas. Eu permita-me só, Sra. Deputada, que desculpe perder, mas por respeito ao Parlamento, perder um minuto com uma consideração final, não as considerações políticas gerais, que valem o que valem, enfim, são normais quando um debate corre mal, sobre essas as coisas concretas que foram sendo ditas, mas sobre uma questão que só na intervenção final é relevante e que, havendo alguma impreparação do Sr. Deputado Fernando Negrão, eu queria aqui clarificar. As questões de segurança digital são muito importantes. Esse é um dos elementos que integra, aliás, o maior na dimensão de recuperação e resiliência na área da administração interna. São 70 milhões de euros para robustecimento daquilo que é a base comum digital de resposta que deve ser dada, cruzando estruturas como o RNSI, o 112 ou o Ciresp, isto é, as várias componentes de resposta digital, também aquilo que é a interligação de dados, como a entrada em funcionamento em protótipo ainda nas próximas semanas, isto é, ainda este ano, da plataforma da base de dados única sobre de violência doméstica e também na prioridade dada na retoma do programa Escola Segura à dimensão do cyberbullying, enquanto elemento também relevante no quadro de resposta ao fenómeno de bullying. A única, por outro lado, também no plano europeu, nessa matéria, aquilo que é o acompanhamento próximo, até porque, como próxima presidência, a matéria nos cairá de algum modo nos nossos braços, o acompanhamento da fase final da negociação da diretiva sobre uso de conteúdos terroristas na internet. Esta é uma matéria que tenho acompanhado muito próximo e que está numa fase final. Onde há impreparação aqui, nestas matérias, haveria eventualmente compreensível desconhecimento de quem é que, nas referências ao orçamento do Gabinete Nacional de Segurança. Este é um debate orçamental, essa matéria não está em termos orçamentais na dependência do MAI. Poderão perguntar à Sra. Ministra da Presidência, que certamente dará aí todos os esclarecimentos competentes sobre esse tema. A Sra. Deputada Susana Amador, sendo que nesta referência me fiz já alusão a alguns dos pontos relevantes da sua intervenção, toca aquilo que é um orçamento que responde àquilo que é o desafio absolutamente excepcional. E eu queria aqui realçar o papel dos 50 mil homens das Forças e Serviços de Segurança que fizeram coisas absolutamente extraordinárias neste período, para além daquilo que são todas as funções habituais, aquilo que tinham que fazer até março, fizeram tudo aquilo que é a garantia reconhecida pelo Sr. Deputado Fernando Negrão da forma exemplar como foram aplicadas as medidas excepcionais. A forma como o CEF e a GNR, em 8 horas, retomaram aquilo que não se fazia há quase 40 anos, o controle de fronteiras. E nos 9 fronteiras terrestres houve cerca de 700 efetivos do CEF e da GNR, que em 8 horas se deslocaram para os 8 pontos de passagem que foram identificados e aí passaram a fazer algo que até à reabertura das fronteiras foi essencial. A modernidade, que são dimensões como os serviços partilhados, isto é, pôr em comum as estruturas de suporte das forças de segurança, para que a diferenciação esteja na sua atividade operacional e dar eficácia com resultados orçamentais, mas com resultados na rapidez de resposta e no facto disso ser desenvolvido fundamentalmente por pessoal civil. O novo passo da videovigilância, a iniciativa legislativa que entrará aqui na Assembleia da República imediatamente a seguir ao final do debate orçamental e, portanto, espero que no final do ano possa ser preparado o seu debate, o seu agendamento. A nova fase da escola segura, o sistema de segurança em artigo a saúde segura com a área da saúde, o trabalho sobre violência no desporto. Nós, o caso Marega foi muito falado na altura, nós não nos esquecemos, isto é, não tratamos da espuma dos dias. Todos os estádios da primeira divisão
foram inspecionados nas suas condições de segurança. Neste momento não têm público, mas os clubes receberam aquilo que são as orientações sobre alterações que têm de fazer nas estruturas de funcionamento dos estádios, sem o qual eles não poderão voltar a ter público. O combate à discriminação, programa especial dirigido pela IGAI contra a discriminação racial, xenófoba, de género nas forças de segurança. A política de igualdade de género nas forças de segurança. Tenho a assinalar neste ano aqui que, pela primeira vez, 2 dos 5 maiores comandos da PSP passaram a ser dirigidos por mulheres e, pela primeira vez, teremos mulheres a ocupar o posto de coronel na Guarda Nacional Republicana. É um percurso longo que tem de ser consolidado para forças de segurança que se correspondam cada vez mais àquelas que são as expectativas da sociedade portuguesa. É nesse quadro de forças de segurança que certamente terão aspectos a melhorar, que certamente terão de ser enquadradas naquilo que é fundamental, mas que se estão determinadas em afirmar os valores do Estado de Direito Democrático, que são tão importantes nestes tempos difíceis de pandemia, em que pandemia tem de continuar a rimar com democracia.